No vídeo de hoje, nós vamos aprender a fazer essa fofura, batizado aqui no ateliê como Tilda Baby. Esse coelhinho super charmosinho de fralda, com alfinete, com umbigo, com tudo que tem direito e muito fofo. Esse coelhinho vai fazer parte da nossa coleção Páscoa Tilda 2022. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, ative o sininho para você ficar por dentro de todos os vídeos. Nós postamos aulas gratuitas toda semana. E hoje vamos aprender o passo a passo dessa fofura. Ele é filhotinho da mamãe lebre que eu ensinei no vídeo passado. Se você ainda não viu, vou deixar aqui no card acima. Nós vamos aprender todo o passo a passo, todo o pulo da onça e tudo mais. Então fique comigo até o fim desse vídeo para aprender tudo certinho. Oncinhas, então bora começar a fazer o nosso bebê coelhinho Tilda. Nós vamos abrir aqui o tecido tricoline, eu tô usando 100% algodão. Eu já vou deixar o tecido dobrado para facilitar e vamos transferir os moldes para o tecido. Agora vai rolar na telinha alguns dos comentários de nossas oncinhas. Deixe nos comentários de que cidade ou país você está nos assistindo, para você aparecer aqui também. Oncinhas, eu tô cortando aqui, retirando todo o excesso, mas aqui vai o pulo da onça. Vocês devem tirar também a parte dos biquinhos, de todo o cantinho, para ele desvirar, ficar bem mais bonito. E também dar alguns piques em todas as partes aqui de curva, principalmente o pescoço, tá? Parte da orelha, dá pique aqui no meio também. Que aí quando você desvirar, o seu coelho vai ficar bem mais bonito. Oncinhas, eu enchi aqui então o corpinho. Detalhe que eu deixei aqui essa parte da orelha, essa parte aqui da bem da base mesmo, sem plumante, porque eu vou amarrar depois um lacinho aqui no meio e eu acho que é melhor para depois dar uma juntadinha nas orelhinhas, então eu não enchi tão bem. E agora nós vamos fechar as aberturas.
gracinhas, então estamos quase finalizando o nosso bebê coelhinho Tilda. Olha que fofura. A inspiração é original da Tilda, mas o molde fui eu que fiz. Ele vai acompanhar a mamãezinha dele, que é essa coisinha mais fofa. Nós já gravamos uma aula, então se você perdeu essa aula, tá aqui no nosso canal, vou deixar aqui nos cards. Assista, porque faz parte do conjuntinho, super fofo, e vai fazer parte também do nosso projeto virtual, tá bom? Então, vamos finalizar aqui o nosso coelhinho, um processo final mesmo. Então, já fechei as aberturas, já fiz todos os pespontos no corpinho dele. Separei aqui 4 botões que a gente vai usar para fazer, para pregar, né, na verdade, as perninhas e deixar articulado. Separei aqui um pedacinho de fralda, fraldinha que a gente faz coisinhas para bebê mesmo, fraldinha de boca. Separei 2 alfinetinhos pequenininho, para ficar tipo um bebezinho mesmo. E separei também um lacinho. Eu fiz esse lacinho com linha. Olha aqui, coisinha mais fofa e fica bem delicado, que eu vou usar para colocar bem aqui no meio da orelhinha. Separei aqui tinta preta pra gente pintar já os olhinhos. O nariz eu vou fazer com a tinta rosa, rosa escura, tá? E separei também o blush pra gente passar nas bochechas. Então vamos fazer primeiro a maquiagem, depois a gente vai colocar a fraldinha no nosso coelhinho e prender as outras partes do corpo. Se você quiser, você pode passar também um pouquinho de blush aqui entre as orelhinhas, que vai dar um charme todo especial. Então terminei aqui de fazer a pintura do rostinho, bem rapidinho mesmo de fazer. Nós vamos trabalhar, antes de prender a parte do corpinho dele, vamos pegar aqui a fraldinha. Então com a fraldinha já cortada, nós vamos fazer uma dobrinha para dentro, deixando o acabamento dela para dentro. E vamos dobrar do outro lado. E a gente vai posicionar aqui na cintura do nosso coelhinho, mais ou menos assim, e vamos colocar um alfinetinho só para prender mesmo, para segurar aqui pra gente dar um pontinho, ou se você preferir, você pode colar também nessa parte, colar com cola quente. Atrás, nós vamos dobrar também, dobrar para dentro a pontinha, tipo uma bainha para ficar com acabamento. Eu cortei aqui com a tesoura de picotar também, para ele desfiar menos, né? Então, dobrei aqui. Vou colocar um outro alfinete para segurar. E para a lateral, vocês vão dobrar também como uma bainha para dentro a ponta que está desfiando. Vamos colocar assim para dentro. Vão posicionar primeiro o meio. Então, ó, primeiro aqui. Aí vai ficar com as duas pontinhas aqui soltas. Depois é só dobrar uma pontinha sobre a outra. Gente, olha só que fofura que fica com o alfinete. Dá um arzinho mesmo de fralda, fica muito fofo. Agora nós vamos costurar as partes do corpo. Vou começar aqui com a perninha. Vou aplicar, ó, com os botões, costurar aqui fazendo um movimento, né? Passando de um lado pro outro.
e colocar o botãozinho para depois ele ficar sentadinho se eu quiser. Dá pra ficar móvel, né? Então eu vou costurar aqui a parte do corpo. Oncinhas, eu terminei de costurar aqui o braço e eu já vou sair aqui bem no meio da barriguinha dele e eu vou fazer um umbiguinho, vai ficar muito fofo. Ó, vou fazer aqui um palitinho e vou sair aqui nessa parte de baixo da fraldinha, que depois a gente dá um nó e não vai aparecer. E aqui a gente puxa. Aí ele vai ficar assim, com esse efeito fundinho igual ao do umbigo. Oncinhas, eu separei aqui um pedacinho de renda. Eu vou usar uma linha beijinha que eu tenho aqui e vou alinhavar, fazendo um franzidinho, pra gente fazer tipo como se fosse um babadorzinho e colocar no pescoço do coelho. Gente, olha só isso, que corpinho mais fofinho esse bebê coelhinho Tilda. E agora, para finalizar, eu vou aplicar aqui o lacinho. Se você quiser, você pode dar um pontinho à mão ou também você pode colar. Oncinhas, e assim finalizamos o nosso bebê Tilda. Eu espero muito que vocês tenham gostado do passo a passo. Eu preparei com muito carinho. Esse projetinho é totalmente exclusivo. Eu que desenhei esse coelhinho. E eu achei que ficou uma fofura para fazer parte do projeto mesmo do coelho Tilda. Então, se você gostou da aula de hoje, deixa seu like, deixa um comentário. É rapidinho e é muito importante pra gente saber se vocês estão gostando e pra fazer parte do engajamento aqui do nosso canal. Oncinha, e é muito importante que você se inscreva e ative o sininho para você receber as notificações aqui do nosso canal. Nós temos tutoriais todas as semanas, então fique ligadinho, ative o sininho para você receber o alerta toda vez que algum passo a passo for pro ar. Compartilhe este tutorial super fofo com uma amiga sua, porque a Páscoa tá chegando e eu tenho certeza que ela vai querer fazer essa peça rapidinha e super vendável. Já pensou em fazer chaveirinho? Dá pra fazer muita coisa. E para nos acompanhar em tempo real, siga-nos nas redes sociais. Nós estamos no Face e no Instagram. Também temos um canalzinho no Pinterest. Então se inscreva, procure a gente por lá e nos siga para ficar por dentro das novidades da Toca da Onça. E é isso, oncinhas. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!